Ele não tem esse caracolzinho? Ela Cadê o deixou. caracol? Ela morreu. Tem que deixar. Tem que deixar ele morto, porque quando a Heloísa colocou. Não sabe na onde? Ela colocou na vasilha fechada e o caracol já tava nas paredes da casa da Heloísa. Sério? Saiu do negócio, aí fica na parede. Meu Deus. Vamos. Aí, quem saiu? Heloísa. Agora você e ela. Ô, Giovana. Ímpar. Como que é ímpar? Vai, você vai colocar um número no dedo e ela vai pôr outro. Ela pediu ir pra você cá. Vai. Ímpar. Como que é Você ímpar? fala pá. Fala pá. Tá. Vai. Meus 3, ixi, já. Deu par. Deu par. Não, 12. ímpar. 12. Deu 12. Você colocou as duas mãos, não foi? Foi. Ela colocou 2. Né? Deu pá. Uai, você colocou as duas. Você colocou as duas mãos ou tudo? Não, então deu não. Deu ímpar. Deu 17, deu ímpar. Ó. Depois é a Giovana que vai começar, depois a Heloísa. Sofia, depois ela. Vai. Vai. Vai, Gi. Ah! Você, né? Peguei. Ela pegou. Peguei você. Tá com você. Ah, corre! Corre! Pausa, já cansou? Já cansou? Pausa! Pausa. Nós é... Não, assim não. Vai cair, viu? Você está correndo? Não. Eu tô correndo no Roblox. Tô correndo no Roblox. Vai, Gi, acelera. Assim, Gi. Tá quebrado. Tá não, tu tem que colocar os pés no voo. Tá, isso aí tá quebrado. Sério? Tá. Esse aqui ele vem aqui, ó. Tá quebrado. Esse aqui ele vai aqui, ó. Ei, Vai, Gi. nossa, eu tô caindo aqui, né? Força. O quê? Ô filho, eu tô com coragem não, viu? Vai lá, pega. Você abre o carro Você e veio pega. brincar aí, quer comer? Vai brincar mais um pouco? Deixar no sol, aqui. Deixar no sol, não precisamos de chuva. Não. Precisamos aqui o sol. Não? Precisamos aqui o sol. Vem aqui. Vem. Ô, louco, como que é? Vem aqui. Vem aqui. Como que é? Traz aqui pra ver. Até o mundo colorido, pode crer. Vai. Mundo colorido é eu comer de coisas coloridas. Pode até você. Pode até você. Pode até você. Mundo colorido.
Hoje tem o quê? Fogueira. Olha ela lá. Mas precisa colocar mais. Hã? Precisa colocar mais força. Não, é porque ela tá pegando ainda, ó. Ó, ela ainda tá... Ô, gente, a bendita da fumaça foi no meu olho. Ó, ela ainda tá no início ainda. Falta muita coisa aí ainda. Entendeu? Vem. Vem aqui. A bendita da fumaça foi no meu Não, olho. não, fica passando na frente da fumaça. Não é que você vai ficar toda cheirosa de fumaça. Cheireu. Cheireu. Ainda tá cheirosa. Calma, eu vou sair aqui. Ó. Eu vou sair da bendita da fumaça. Ei, fumaça. Foi dela? Não. Foi, vai. Eita, vai. Ah, Vai correndo. Pula, gira. Vem pra cá, menino. Vai colocar fogo. Menina. Tá, Silvana. Corre. Mateuzinho. Vai, sai. Faz o pitoco. Vem, Matheus. Chega. Dá pitoco. Pitoco, o meu tá indo. Vai. O meu não vai. Ai, dá pitoco. Vem aqui. Dá pitoco, deixa eu dar. Cuidado, cuidado. Olha aí, Dia. Deixa eu dar. Ai, vai. Cuidado, vai, gira. É meu? Ela vai até o final, isso aí. Não foi não, mas... Essa daí vai mais não. Toma, pega. Olha o dedo. Acabou já. Já acabou. Ei, Matheus. Não dá mais. Sai a própria da minha. Sai a própria. Você vai me Acabou. Cuidado de isso. Veja, o meu não saiu. O meu não saiu. Vem, coloca aqui. Vou segurar ele que eu dou pra você, você dá na mão dele, é melhor. Aí você Vem, liga coloca. bota ele no chão. Ele no chão é melhor. Ele vai tirar foto uma hora dessa? Vai, vai. Toma, vem. Vai, vai, vai. Vai, Rafael! Ai, pra arriscar, é? É. É bom não, é não. Assim não, assim não, assim não, assim não. Vai, Tem vai. mais outra, é melhor no fogo. Tem medo não, é? Só foi. Cuidado. Vai acabar a sua, Vai, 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 vai. E... Vai, Gi. Gira, mãe, cuidado, só gira. Essa menina. Vai, mãe, ó, tem bastante Silvana ainda. Pode ser, vai, menina. Meu já acabou. Meu também. Ah, Deixa eu ver da pitoca. Deixa eu ver da pitoca. Heloísa não vai sair não. É porque ela tá jantando. Tem que deixar esperar um pra ela lá. Acabou, Silvana, dele? Ave Maria. Nossa, tô tímida. Vamos jogar outra. Olha, tá saindo a pólvora. Sai do quê? Aqui. A pólvora? Aham. Isso. Tá bom. Sai do meu. Sai, acaba rapidinho. Vai. Vamos. Pra cima. Não pode ter o fio, não. 1, 2, 3, 4, 5. É a Sofia agora. Vem, Sofia. Já acabou. Já acabou. Ela foi 6. Ela foi mais. Foi mais. Normal. Lá fazer. Ei, pai. Não, segura com a mão só. Pronto, segura aqui, filho. O fogo ficou verde. Chama outro passar lá. Ó, Vem pra cá, vem pra filmar, menininha. Você viu, Tia? o fogo ficou verde. Não foi, não. É lá na fogueira, né? É na fogueira. Tá com medo. Vira! Corre pra correr. Vai, corre pra lá, Corre pra lá. Vai, volta, meu Deus. Corre forte, minha filha. Vai, volta. Corre, corre! Vai, menina. Fica pequeno, viu? Fica pequeno.
Tá saindo roxo mesmo. Pode! Vai, Gica. Olha a carreirinha dela.